De varinha de bambu, galera. Isso aqui é um paraíso pro pescador raiz, ó. Não, mas pegar a melhor possível, né, velho? É. É. Galera, o cara achou uma varinha aqui agora aqui que ficou empolgado, viu? A bichinha tá retinha, retinha. Pensa numa varinha show. É uma varinha dessa daí, igual você tava falando mesmo lá no pet shop, é uns 14 conto. Se não for mais, que. Verdade. Varinha de bambu valorizou demais, velho. Ele quer que a guardinha quebrou eu. Vagabundo. Tem que pescar de varinha de bambu agora. O tucunaré é mais caro da nossa vida. É. Mais de R$400 o tucunaré ficou pra nós. Olha a chácara aí do meu amigo aí, galera. Olha. Toca. Meu, você tá doido. Só dá os acabamentos, ó. Caraca, que bonito, hein, velho? É. Aqui é porque tá na seca. Mas. O Galiz é doido. Brabo. Quer porque quer. Ai, meu Deus. Aí, galera, ó, na casa do meu tio aqui, ó. Vim cá visitar ele, pedir a benção, né? Olha o que o homem tá fazendo. E aí, Zé, tio, o que você tá fazendo? Torresminho de boteco. Torresminho de boteco, é? Não é só pra tirar a gordura isso aí, não? Não. Vai fazer o torresminho mesmo de boteco isso aí? É, tirar a gordura, aproveitar a banha e tomar uma depois com o torresminho, né? Olha aí, galera, ó. Começando a adorar, galera. Nossa, vai ficar top demais, hein? Gostoso. Depois da pescaria eu vou passar aqui. Com certeza. Aí, galera. Aí, galerinha, ó. Esse aqui é meu primo. Olha como é que vem a base aí, ó. Toca aí, Eliak. Será que a base vem em porte? Ah, é rocha. Minha avó. Sua avó? Aí, ó. Lembrança. Sua avó que te deu esse berrantinho, foi? Foi, avó. E como é que faz pra tocar isso aí? Como é que é? Ensina nós aí como é que toca. Tem que fazer alguma coisa, tem? Não pode buchar a bochecha assim. Não pode deixar a bochecha solta, não? Tem que tremer a boca. Tem que tremer a boca? Faz aí. É. Dá o joinha aí pra galera aí, então. Até mais, galera. A base vem forte, viu? É isso aí, ó. Vamos arrancar umas minhocas ali, né, galera? Que as minhocas acabou. Vou enfiar aqui no meio do mato agora pra pegar elas. Desce, meu filho. Se não descer, eu vou meter o pé, não sei. É uma rocha, meu filho. Armadilha, os caras caem aqui, o cara machuca demais. Aqui. Achou um facão. Miserável. Deixa eu falar pra você que essa água aqui é limpinha. Renascente, deixa eu ver, ó. Parece ser mesmo, né? Limpinha, né? Limpinha. Bebe aí dela. Aqui é nascente mesmo, a água brotando aqui, ó. Tá brotando aí de baixo, hein, tá? Hã? A água tá brotando bem lá. Tá, bem sim. Ah, galera. Pessoal aqui fez tipo um balneário aqui, ó. Tá vendo? Aqui quando fica cheio, a galera que desce aqui pra tomar um banhozinho aqui, ó. O cara fez aqui um esqueminha massa. Só que não tá tendo água agora. Aí fica difícil, né? Ó. Cadê? Boa. É isso aí. Essas aí que nós tá procurando mesmo. Mostra seus dotes aí, Jorge.
O Jorge também tem um canal aí no YouTube, viu, galera? Depois eu vou deixar o link dele aí na descrição aí. Vamos aí, né? Vamos lá tentar a profissão. Pensando na profissão de filho. Jorge tá pensando em largar tudo, comprar umas varinhas de bambu, né, Jorge? É, porque pode pescar de mulinete não, os guarda tomam. Ai, ai. Ó. Achou mais uma? Uhum. Top. Parece ser uma caverna aqui, Jorge. Aqui tem algum bicho lá escondido lá. Aqui o bicho tem lá escondido lá no fundo. Caverna mais estranha, olha. Estranho, né? O que foi? Fundo, é? Porque a água cai aí, ué. Hã? É, porque a água cai aí. Só tem folha por cima, né? Aí deve ter até peixe aí, ó. Com certeza. Você fez o pulo lá dentro da água. Apertei o calcanhar dele aqui agora. Como é que ele pula lá dentro do poço, galera? Galera, seja bem-vindo ao canal aí. Hoje a gente, ó, veio pescar aqui hoje aqui numa lagoa aqui de um amigo nosso, convidou nós aqui, em Senador Canedo. Eu e uma galera, galera. Muito top mesmo aqui. Tô dando uma volta aqui para reconhecer o local. Mas pensa num lugarzinho top, galera. O pessoal já tá tudo lá já, ó. Todo mundo lá pescando. Umas tilapinhas, umas piabinhas, um corró. E pensa num lugarzinho top, galera. Daqui um pouco, no decorrer do vídeo aí, a gente vai estar mostrando para vocês aí o frito. Ok? Acompanhe com a gente aí a nossa pescaria, tá? Vamos lá? Bora voltar a pescar. Tem outra lagoa lá do lado, lá de lá, ali, ó. Tem? Tem, hein? Outra lagoa lá? É, outra lagoa lá do outro lado lá. É, e é boa? É boa. É boa. Cadê o peixe, então? Nossa, ele lá atolou no brejo lá e voltou pra trás. E aqui tá assim hoje, galera, ó. Olha a turma nossa aí. Ave Maria, tio. Uma chascada dessas quebrou. Diabo é isso, doido. Quebrou o pescoço da tilapa. Ave Maria. Olha ali, olha o meu. Nossa senhora. Rapaz do céu, as bichas tá violenta mesmo, viu? Não, mano, o tiver chance de pegar um peixe de jogador do outro lado. Não, tinha caído lá no asfalto. Pessoal, ó. Nossa amiga ali hoje convidou nós pra pescar aqui perto da casa dele aqui, ó. E a gente tá vendo o que dá aqui hoje. Olha o tanto lugar aí, a granfina aí, ó. Ó, top, viu, o lugar, viu, galera, ó. Bonito mesmo o local aqui. No meio da cidade. No meio da cidade, né, aqui, ó. Ué, aqui é pertinho do Senador Canedo, não é? É, aqui é Senador Canedo. É Senador Canedo já, não é? E você costuma pegar mais o que, o quê? Hã? Você costuma pegar mais o que aqui? Só tilápia. Só tilápia, né? Lambari, cascudo. Tilápia é meu peixe preferido. E sua esposa sempre te acompanha? Todo dia. Toda vez? Assim. É bom, né? Quando é assim, é bom o casal que peça junto. Nós assim. Fica até 10 horas. Aí, ó. Acabou de pegar um carazinho, ó. Legal, ó. Cascudo, ô, tio, você não vai pescar mais, não. Porque você vai arrancar a cabeça dos peixes aí. Olha lá, Marquinhos. Olha lá. A minha peixe, ó, peguei. Rapaz, os bichos estão me roubando mesmo aqui, ó. Vamos lá, vamos começar a pescar aqui. Eu tô filmando e o peixe tá comendo minha isca toda. Lá, ó. Ó, o Jorge aqui também. É isso aí, galera. Ó, lugar granfino. E a gente veio cá hoje pegar umas tilapas aqui e umas piabinhas pra gente fazer um frito granfino hoje com ele. Trouxe, Jorge. Ó, o bruto. Não, filma a vara. Chega, tá quebrando a ponta, galera. Olha lá pra você ver. 3 quilos de piaba. Olha lá pra você ver. 3 quilos de piaba, ó. E é bonitinho, ó. Tá saudável, um peixinho saudável, galera. Ô, Lio, já aproveita e já come ela crua mesmo. Olha aí, ó. Lio, come aí crua aí, ó. Já faz um sushi aí pra você pegar a urina preta aí, ó.
lançaram um trem de urina. Nossa, eles não param de falar nisso, né, velho? Tudo fake news. Tudo fake news, viu, galera? Não acredito isso aí, não. Só fritar o peixe e cozinhar o peixe granfino que não dá nada, não. Não, mas aqui no sul, quer ver? Eu peguei aquela... Oh, Marquinhos do céu! É atrás, Jorge, olha aí. Ave Maria! Ó. Olha isso aí! Sentiu a emoção, hein? Sentiu a emoção. Filma, filma. Toma. É big, é big. O Leo só vai tirar peixe aqui hoje. Vai tirando aí o peixinho aí, meu filho, ó. Tirando, porque você não sabe pegar mesmo. Aqui o cara que não pesca, ó. Aqui o cara que não pega, a resenha é feia, viu? Olha, rapaz. Olha lá, ó, só vem com a boia voando, vai peixe. O pescoço de um cara do Leo agora. Ave Maria. Ó o leiteiro. Pega o peixe, Leo. Todo lugar tem. Mas aqui eu não achei, viu? E eu andei até lá, filho. E é meio... Monstro! Rapaz! É foda, velho. Bruto aí, galera, ó. Ó o bruto aí. Saiu, ó. Ah, miserável. Ah, traz, Jorge. Olha, rapaz, o tamanho desse lambari. Só essa piaba, velho. Olha lá, olha lá, olha lá. A varinha do cara? Oh, é, ó. A varinha do cara aí tá puxando também. Vou deixar ela, vou pegar. Aí, ó. Mostra aí a piaba aí. Aqui, ó. Aí, ó. Aqui, top. Ó, pra você fazer seu frito. Ô, Jorge. Eu pego. Chama. Eu não sou o Leo, não. Ó, ó. Ó, aí. Ó. Essa é grande. Nossa, de novo, hein, Jorge? Isso, moço, eu só pego peixe. Aí, ó. Cai. Deixou embora. Perde tudo, peixe. Aqui eu ligo o Fórmula 1. Ai, ai. É só você? Ó lá, ó. Ó o carinha pegando o peixinho lá também, ó. Ei, o cara também é profissional, Jorge, olha lá, ó. Amador, tá aprendendo comigo. Eu falei, aquele cara que eu falei assim, você arrasta pra cima, ele arrastou e tá dando certo. Sua varinha tava tremendo aí agora aí. Tinha um peixinho nela bom aí. Mal de parte. Eu salvei lá, ó. Mas manda, viu, velho? Ele ficou doidinho. O Marquinhos tava trazendo panela. Nossa, nada a ver, né, velho? Olha a piaba aí, galera. Só viu a panela pro lado. Olha a piabinha aí, galera. Agora tá seco. Uá! Oxi! Uai, Jorge, que isso, hein? Ele jogou lá e chascou a bicha? A bicha caiu na cabeça. Acertei na cabeça dela, só pode. Aí, ó. Aí, galera, o cara acabou de pegar uma monstra aqui, ó. Traz a bicha. Ó, tilopossauro, ó. E na boca da noite, ó. Misturado. Ei, guarda, você tá pegando essa tilapa aí aonde, hein, guarda? É nóis. Aqui na nossa represa. Aí, galera, olha o guarda pescando com nós aí, ó. Foi Deus que deixou pra nós. Aí, ó, pronto. Mostra aí o cascudo aí que você pegou aí, ó. Aí, galera, aqui até cascudo dá, ó. Granfino, ó. É isso aí, ó. Pode levar. Como é que é o seu nome? É o Clóvis, que tá pescando com nós aqui hoje, galera, ó. Clóvis guarda. Daí, deixa eu mostrar ele pra ele. Aí, ó. Aí, galera, ó. Cascudinho granfino, ó, cuidado. Ó, bonitinho, tá aqui na minha mão já, ó. Bichinho é bonitinho, ó. É, bonitinho é o Febe arrumadinho, né? Bonitinho. Bonitinho. E a turma tá aqui, ó, pescando aqui no Pantanal, eu galera, ó. Aqui, agora, pega uma aí, ó. Pantanal bonito.
Aí, galerinha, ó. Olha o que que deu bom aí hoje, ó. Olha o tanto de peixinho. Meteu frito lá agora. Olha lá, Marco. Vai experimentar o primeiro peixinho aí. Essa eu não sei que ficou aqui na fila. Eu vou pegar logo é dois. O outro você sabe como é que é, né? Olha o guarda, olha o guarda aí, galera. Olha o guarda, olha o guarda aí. Tá tudo com o guarda, hein? Ai, ficou bom aqui? Olha o peixinho aí, galera. Pensa num peixinho então, gostoso, Marco, ó. Vou tentar achar até uma mulher. Bom, viu? Bom mesmo.